Se você tem vermes, lombrigas intestinais, barriga dolorida e inchada, devido a algum tipo de parasitas, fungos e bactérias no intestino, com certeza está inflamada. Ou conhece alguém que tenha. Fica nesse vídeo que eu vou ensinar a fazer um xarope que não tenha vermes, lombrigas, parasitas, fungos ou bactérias que não sarem com esse xarope. Você vai se livrar dessas enfermidades que incomoda demais. Você conhece essa planta? Esse é o mastruz, ou erva de Santa Maria. É bem fácil de ser encontrado. Não saia do vídeo para não perder nenhuma dica como preparar o xarope. Pegue um punhado de mastruz, lave bem. Você também pode adicionar uma cebola roxa com 3 dentes de alhos. Assim o xarope vai ficar ainda mais completo. Bata no liquidificador com 500 ml de água. Bateu o suco, coloque em uma panela com 3 colheres de açúcar mascavo. Quando você perceber que está ficando já parecido com mel, espere esfriar um pouco. Coloque em um pote de vidro bem limpo. Você vai tomar uma colher 3 vezes ao dia durante uma semana. Vai limpar o seu intestino, vai eliminar todos os vermes, lombrigas, algum tipo de parasitas, fungos e bactérias que você tem no seu corpo. Não tem coisa melhor do que esse xarope de mastruz totalmente natural. O mastruz ou erva de Santa Maria tem beta-carotenos, vitamina A, é rico em cálcio, magnésio, potássio, cobre, ferro, manganês, fósforo, sódio, selênio e zinco. Veja mais benefício. O mastruz também trata o reumatismo, sinusite, renite, gripe e resfriado, catarro no peito, aquela tosse crônica que não sara, inflamação da garganta, dor ciática e até asma, gastrite, e alivia dores estomacais, melhora a imunidade e é boa para a pele e o cabelo. Se você gostou dessa dica, já curte, comenta e compartilha e me segue para mais vídeos como estes. Muito obrigado a todos.